Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do RPG Planet. Eu sou o Cello e hoje eu vou fazer aqui uma ficha de personagem para Pathfinder 2ª edição. Para você que está curioso com a edição nova que está chegando agora, já chegou em português e inglês ao mesmo tempo, né? Já teve lançamento simultâneo, mas o financiamento coletivo ainda está rolando, tá nos últimos dias. Então, se você está interessado em garantir a sua cópia aí de Pathfinder, corre lá no Catarse do pessoal da New Order, que está rolando a campanha ainda. Vou deixar os links aqui na descrição aqui embaixo, para você já se informar e ir para lá. Se você já arrumou o jogo, já conseguiu, mas ainda não sabe como fazer ficha, esse vídeo é para você. E esse vídeo também é para quem ainda não sabe muito bem como é que joga, não sabe ainda se está interessado em Pathfinder ou não. Fica por aí que normalmente aprendendo a fazer uma ficha de personagem é o melhor jeito de você aprender as regras do sistema, né? Então, eu vou começar a fazer meu personagem aqui. E eu queria primeiro dar um recadinho que a ficha de personagem que eu estou usando é uma ficha editável que foi feita pelo Bruno Ribeiro, que é lá da comunidade do Facebook do Pathfinder. Então, um agradecimento especial aí pelo Bruno, pelo trampo dele de ter feito essa ficha editável aí logo no, no, nas primeiras semanas aí do lançamento do jogo. Bom, e Pathfinder tem um sistema de criação de personagens que foi simplificada e pode ser resumida em quatro grandes escolhas que estão listadas aí em cima, o sistema ABCD. A de ancestralidade, B de biografia, C de classe e D de detalhes. São essas quatro escolhas grandes, né, que determinam como vai ser seu personagem. Mas dentro de cada uma dessas escolhas, existem outras diversas escolhas que vão fazer seu personagem ficar único e diferente, tá? Então vamos começar com ancestralidade. Vou até escrever aqui. Ancestralidade, né? Se você está acostumado a utilizar esse conceito de raças fantásticas, né? Ancestralidade é justamente isso. Você vai determinar da lista, né? Você vai escolher da lista de ancestralidades disponíveis em Pathfinder, escolher uma para o seu personagem. Então vamos dar uma olhada nas opções. Beleza, e aqui estão as seis ancestralidades disponíveis em Pathfinder 2ª edição, por enquanto. E são essas: anão, elfo, gnomo, goblin, halfling e humano. Todos os seus seis atributos, que são força, destreza, constituição, inteligência, sabedoria e carisma, quando você está criando a ficha de personagem, eles começam todos em 10. Eu vou te mostrar. Aqui nessa ficha pronta, já está tudo com 10, tá vendo? Aqui, ó, força, destreza, constituição, inteligência, sabedoria e carisma. Tudo começa com 10. A minha escolha que eu vou fazer agora de ancestralidade vai começar a mudar esses valores, além de me fazer me dar outras habilidades e coisinhas essas também. E vai melhorar para o bem e para o mal. Vai ter três atributos que vão melhorar e um que vai piorar. A não ser o humano, que em vez de três atributos que melhoram e um que piora, ele não tem nenhum que piora, mas ele só tem dois atributos que melhoram nessa etapa aí de criação de personagem. Então eu vou escolher aqui o Halfling, que eu gosto muito dos Halflings, como a minha ancestralidade. Então os Halflings são povo pequenino e adaptável, donos de grande curiosidade e humor notável. Perfeito, é a minha cara. Então o que que eles ganham? Então, melhorias de atributo deles é destreza, sabedoria e livre. O que que é livre? É a minha escolha, qualquer uma que eu quiser, tá? E qual que é o atributo que eu perco nessa etapa? Força. Se eu escolher força como um atributo que eu melhoro e ele tiver o defeito ao mesmo tempo, eu cancelo, né? Um cancela o outro. Então aqui eu vou já colocar uma melhoria em destreza e sabedoria e vou escolher um atributo livre aqui. Ah, e toda vez que eu tiver uma melhoria, isso quer dizer que eu adiciono mais 2 ao atributo aqui, começando de 10. Então, uma melhoria em destreza leva ela de 10 para 12, tá? Essa ficha é legal que ela já calcula o meu modificador e tudo automaticamente, tá? E a outra foi sabedoria, que melhorou para 12. Agora, um atributo livre, que eu vou escolher é carisma, que vai levar para 12 também. E eu vou ter aquela penalidade em força, que vai derrubar ela para 8. Eu vou ficar com o modificador negativo aqui. Então, ele já calculou. Então, essas são as mudanças por eu ter escolhido Halfling, né? Mas não são só essas mudanças que acontecem. Eu também vou anotar algumas coisas interessantes de Halfling. A primeira coisa que eu vejo aqui é que eu ganho 6 pontos de vida. Então, eu já vou anotar aqui nos pontos de vida, 6. Mas esse valor vai mudar, tá?
porque você ganha pontos de vida pela sua raça e pela sua classe também, além do modificador de constituição, se você tiver. Então, por enquanto, eu vou deixar esses 6 aqui. Já vou anotar aqui que eu sou um Halfling. O tamanho é pequeno, velocidade 7,5 metros. As melhorias de atributo que eu já coloquei, né, o defeito também, foi a primeira coisa que eu fiz. Alguns idiomas que eu aprendo aqui, o comum em Halfling, e se eu tiver inteligência alta eu posso aprender outros. Traços são nada mais nada menos do que palavras-chave, mas é sempre bom lembrar. Tudo que for afetar um humanoide ou um Halfling vai afetar o meu personagem porque ele é um Halfling. Então tem essas palavras-chave aqui. É, e tem essa habilidade Olhos Aguçados que todo Halfling ganha. Então eu tenho essa vantagem aí para procurar pessoas escondidas, o que é muito bom. Coisas escondidas ou até coisas invisíveis. Tamanho, eu sou, tá mostrando aqui, pequeno. Então, tamanho eu já vou pôr P de pequeno aqui. Ok, tendência ainda não sei. Divindade, eu vou escolher Desna, que é uma divindade que é muito adorada pelos Halflings, porque é uma deusa aí da sorte, das viagens, dos viajantes. É, e Halflings costumam fazer sempre pequenas oferendas aí pra Desna quando eles vão pegar a estrada. Principalmente os Halflings aventureiros que viajam muito. Então, Desna, a parte de divindade não é obrigatória se você não for um clérigo, um paladino, uma coisa assim. Mas eu acho legal meu personagem ter aí uma fé, alguma coisa do tipo. Então, anotei Desna entre as divindades. Aqui no Veloc, aqui. Velocidade, então, é 7,5 metros, tá? Se você joga usando grids, que eu acho que se você joga Pathfinder, é muito provável que você use aquele grid de combate tático. É legal você deixar nas anotações aqui do lado quantos quadrados no grid significa esses 7,5 metros. Cada quadrado equivale a 1,5 metros, né? A 1,5 metros. Então, se eu tenho 7,5 metros, eu ando 5 quadrados. Bom, agora falta anotar meus idiomas, né? Eu falo comum em Halfling. Halfling. E comum. Agora é o seguinte. Toda raça possui também heranças, que são como se fossem sub-raças. Tá? Existem diversos tipos diferentes de Halfling, diversos tipos diferentes de Elfos e por aí vai. Então eu vou escolher uma sub-raça para o meu Halfling das escolhas que eles me dão aqui no livro. Eles me dão aqui nas opções de heranças o Halfling das Colinas, o Halfling do Crepúsculo, que gosta de filmes de vampiro e tal. Brincadeira, não é isso não. O Halfling Intrépido, que é um Halfling que vem de uma linhagem que não tem medo. O Halfling das Matas e o Halfling Nômade. Eu tô pensando em escolher o Halfling Intrépido, porque eu gosto muito desse conceito do Halfling curioso, que não tem medo, até por ingenuidade ele não tem medo das coisas, sabe? Então ele mantém a calma, que minha linhagem familiar é conhecida por manter a calma e resistir ao medo em situações críticas, tornando-os líderes sábios e às vezes até heróis. Aí, tá vendo? Tem tudo a ver. Quando rolar um sucesso em uma jogada de salvamento contra o efeito de emoção, trate o resultado como um sucesso crítico. Então, vamos anotar isso aqui. Então, eu anoto aqui em cima mesmo, na ancestralidade e herança aqui, ó. Então, ancestralidade é Halfling, intrépido é herança. Intrépido. Sou um Halfling intrépido. Maravilha. Normalmente, se anota todas as habilidades que você ganha. Faltou anotar aqui a primeira que eu ganhei, que é o Olhos Aguçados. Estão anotadas essas duas habilidades, então. Olhos Aguçados, né, que me permite ter mais 2 em bônus para achar criaturas escondidas ou invisíveis. E o Halfling Intrépido, então, que transforma um sucesso num teste de salvamento contra, numa jogada de salvamento contra a emoção, transforma o sucesso em um sucesso crítico. Bom, e agora para encerrar a parte de ancestralidade, falta só anotar meu talento de ancestralidade, que você ganha no primeiro nível. Então, desses 8, eu vou escolher 1, tá? Eu vou de sorte de Halfling, que eu costumo ser muito azarado nos dados quando eu jogo. Porque agora eu vou poder rerolar uma vez por dia um resultado num teste de perícia ou num salvamento. Não serve para ataques, né, com arma, infelizmente, mas para mim já tá bom. Bom, encerrado o passo de escolher ancestralidade, agora é a hora de escolher biografia. A biografia do seu personagem é tudo que ele vivenciou antes dele se tornar um aventureiro, um herói. A biografia te dá melhorias em atributo também, além de alguns treinamentos e algumas perícias e um talento que tem a ver com aquela perícia. Meu Halflingzinho, eu quero que ele seja meio falastrão, assim. Tá aqui, mercador. O que eu ganho, então, por escolher mercador? Vou já até anotar aqui, que eu gostei. Biografia, mercador. Então, eu fui um mercador no meu passado, ou ainda sou, talvez. Talvez eu ainda viaje para achar mercadorias para minha lojinha, pode ser uma coisa assim.
Então, o que que eu ganho? Eu ganho uma melhoria em dois atributos. Um deve ser inteligência ou carisma, e o outro num atributo que eu quiser. Então, vamos lá, eu vou escolher melhorar a inteligência. O outro que eu quiser, eu vou querer destreza, porque é sempre bom escolher destreza, e eu estou pensando em ser ladino. Eu quero ser a classe ladino, porque eu quero ser uma espécie de caçador de tesouros que recolhe esses tesouros e bota para vender, né, na lojinha dele. Ele vai nas ruínas antigas, procura lá por um tesouro, acha e coloca como se fosse num antiquário da família dele para vender. Então, ladino é uma boa escolha nesse sentido. Bom, além disso, né, vale a pena lembrar que, como eu escolhi mercador, eu também ganho treinamento em algumas perícias aqui. Eu ganho treinamento em diplomacia e em saber mercantil. Aqui é interessante vocês entenderem como é que funciona a bônus de perícia quando você é treinado numa coisa. Existem graduações em que você vai ser treinado. Isso serve não só para perícias, como para proficiências com armas, com os testes de salvamento, né, jogada de salvamento, o famoso saving throw. Em quase tudo no jogo existe esse mesmo formato aqui. Então você pode ser treinado, você pode ser completamente destreinado numa coisa, como eu sou na maior parte das perícias aqui, mas eu posso ser treinado, que é o primeiro nível, especializado, mestre e lenda. Tá? Aqui está mostrando o quanto que eu ganho, que o destreinado é zero, treinado eu ganho mais 2 mais meu nível, especialista eu ganho 4 mais meu nível, mestre eu ganho 6 mais meu nível e lendário eu ganho 8 mais meu nível. Então, por enquanto eu sou treinado, né? Já que eu sou um mercador, aqui está dizendo que eu sou treinado em diplomacia e saber mercantil. Então vamos lá, diplomacia, como eu sou treinado, eu vou ticar aqui o T, ele está fazendo a conta sozinho para mim, né? E saber eu vou colocar aqui mercantil, né? Então eu também sou treinado em conhecimento mercantil, tá aqui. Tenho quatro para saber cotação das coisas, né? Normalmente lugares onde eu consigo vender e tudo mais, achar fornecedores e por aí vai. Além disso, tem uma última coisa que eu ganho por escolher minha biografia, que é um talento que tem a ver com, né, uma perícia minha. E aqui tá dizendo que eu ganho o talento pechinchador, que é bem a minha cara. Eu já vou até anotar aqui. O talento pechinchador é um talento de perícia, que é o que eu ganho por biografia. Então vou anotar aqui, pechinchador. Ah, tá aqui. No capítulo de talentos mostra que o pechinchador, eu preciso ser treinado em diplomacia, né? Eu sou, porque eu acabei de ganhar isso pelo meu background, né? Minha biografia. E aqui diz que eu posso ganhar proventos utilizando diplomacia. Que é ganhar proventos? Quando eu estiver descansando numa cidade, eu posso ganhar dinheiro, né, nos meus horários de folga, fazendo um teste de diplomacia, gastando meus dias para procurar barganhas e revender para gerar lucro. Eu também posso gastar esse tempo especificamente procurando uma boa barganha de um item. Então, se eu estiver procurando muito um item, eu consigo encontrar dessa forma aí com o talento pechinchador, né? Ficando na cidade e saindo procurando por aí. Bom, e agora chegou a hora da letra C aqui em cima. C de classe. Então, eu defini então que meu Halfling intrépido vai ser um ladino, porque tem tudo a ver com a história dele de ser um mercador que caça tesouros, e eu quero que ele tenha aquela malandragem das ruas, que não seja passado para trás por outros ladinos, então ele tem que saber um pouco aí do submundo, mas também que ele seja muito habilidoso para conseguir entrar nas ruínas dos impérios antigos e achar novos tesouros para abastecer sua lojinha, a lojinha da família dele. Então, classe, é só marcar ali ladino. Ok, eu escolhi a minha classe, vamos ver o que eu ganho por escolher um ladino. Bom, e quando você escolhe a classe, você sempre ganha algumas proficiências, né? Alguns treinamentos em armas e armaduras. Você também ganha treinamento em alguma perícia e você ganha seus treinamentos de jogadas de salvamento, né? Aliás, o ladino ganha bastante perícia, né? Que é sempre bom. E você também ganha pontos de vida. Lembra no começo que eu falei que aqueles pontos de vida iniciais não iam ficar assim para sempre? Eu vou agora adicionar os pontos de vida da minha classe, né? Então é 8 mais meu modificador de constituição. Como eu não tenho modificador nenhum de constituição, então é só 8 por enquanto. 6 por ser Halfling, mais 8 por ser ladino, então meus pontos de vida vão para 14. E assim se calcula. Isso pode ser que mude, dependendo das minhas próximas escolhas aqui, mas eu já vou deixar anotado aqui para não esquecer. Aí, toda classe tem seu atributo-chave, que é o atributo que mais você vai usar, né? No caso do ladino, é destreza. Dependendo do que eu escolher, eu posso mudar esse atributo-chave, mas eu vou deixar como destreza
porque eu vou investir em destreza bastante. Ah, além disso, né, o seu atributo chave, você também ganha uma melhoria nele quando você escolhe a classe. Então vamos lá, aumentar mais uma vez, minha destreza vai para agora 16, hein? Tá ficando bonito. Bom, e aqui na lista tá dizendo então minhas proficiências que eu ganho. Diz aqui que eu sou especialista em percepção. Especialista é uma graduação muito boa, além do treinamento. Então, em percepção, que tá aqui, ó, a percepção fica um pouco separada das outras perícias aqui, tá? Aqui eu não vou anotar treinamento, eu sou especialista, então eu vou clicar no E. Isso me dá um bônus de mais 5, né? 4 mais meu nível. Agora, em jogadas de salvamento, diz que eu sou treinado em fortitude. Aqui, fortitude, então eu vou escolher T de treinado. Especialista em reflexo, então reflexo eu vou por E, que eu sou especialista. Ele já faz o cálculo para mim. E especialista em vontade. Vontade, eu também sou especialista, ponho E, então. Então, aqui eu fui para 2, 8 e 6. Jogadas de salvamento, é claro, é uma jogada defensiva quando eu sou, né, atingido por algum efeito externo. Fortitude, normalmente, é quando eu sou atingido por gases venenosos ou venenos, enfim, diversos, ou algum efeito mágico, tal. Eu vou rolar o D20 somar 2. Reflexos, normalmente, é para esquivar de efeitos explosivos, como a bola de fogo ou coisas assim, ou até desviar de alguma armadilha, algum efeito, né, em área e tal. Eu tenho um D20 mais 8. E vontade é para resistir aqueles ataques mentais, né, possessão ou coisas assim. Eu tenho mais 6, tá? Bom, agora tá na hora de adicionar aqui minhas perícias que eu ganho por ser um ladino. Diz que eu já começo treinado em furtividade, né, que é natural. Então, eu já vou anotar aqui furtividade, já vou deixar treinado. Pronto. Agora, além disso, eu posso escolher 7 perícias para também ganhar treinamento, mais meu modificador de inteligência. No caso, meu modificador de inteligência é 1, então vai para 8. Então, eu posso escolher 8 perícias. Acrobatismo. Foi uma. Dissimulação, 2. Intimidação, é bom saber, né? Porque vai que alguém tá me devendo. Ladroagem, obviamente que eu vou escolher, né? 4. Manufatura, eu acho legal saber também, porque eu quero, às vezes, se tiver um objeto quebrado na minha loja, eu quero saber consertar e talvez fazer armadilha, coisa assim. Então, treinamento, manufatura já foi 5, faltam ainda 3. Sociedade é legal, porque eu quero saber, quando eu estiver numa cidade, eu quero entender como é que funciona, né? Se precisa de alguma licença especial para vender na rua, quem que é a autoridade do lugar. Então, a perícia em sociedade para mim vai ser muito válida. Foram 6, ainda faltam 2. Atletismo e sobrevivência, porque é bom saber um pouquinho também, se virar no mato caso eu precise, né? Beleza, então estão escolhidas aí minhas perícias treinadas. Bom, agora eu anoto minhas proficiências que eu tenho de ataques e defesas, né? Armas e armaduras, no caso. Aqui, como eu sou ladino, eu tenho treinamento em armas simples. Então, eu posso vir aqui. Ó, proficiência com armas simples, eu tenho treinamento. Eu tenho treinamento em arcos curtos, espadas curtas, porretes e rapieiras. Eu também sou treinado em armaduras leves e treinado em defesa sem armadura. Isso é importante porque eu vou somar esse bônus na minha classe de armadura. Bom, e agora chegou a hora de escolher, então, o meu esquema de ladino, né? Essa subclasse, eu vou ganhar algumas coisas também. Entre a opção ladrão, malandro e rufião, eu vou escolher malandro. É a cara do meu personagem, mano. Isso quer dizer que quando eu usar uma ação fintar, né? Que é, tipo, blefar, né? No meio do combate, o alvo vai ficar desprevenido contra ataques corpo a corpo contra mim até o próximo turno. Além disso, eu ganho treinamento em diplomacia e dissimulação. Bom, diplomacia eu já tenho e dissimulação eu já tenho. Isso quer dizer que eu vou ter que escolher outras 2 perícias daquelas minhas 8 lá. Eu já vou trocar então. Então eu vou colocar religião, porque é bom eu saber quanto custa uma relíquia sagrada. E vou colocar ocultismo também pelos mesmos motivos aqui. De repente é legal saber se um ídolo que eu encontrei não é só um ídolo comum, ele pode ser mágico. Bom, e agora falta anotar o que eu ganho com uma classe ladino, né? Ele ganha sempre algumas habilidades que são exclusivas e que são realmente poderosas, né? Então, a coisa mais clássica, né, que um ladino ganha é o ataque furtivo, tá aqui, né? O ataque furtivo é assim, se eu atacar uma criatura e a criatura estiver desprevenida, né? Eu vou dar um dano extra equivalente a um D6 aqui. E eu só posso fazer isso se eu tiver com uma arma que for uma arma ágil ou de acuidade. Esses nomes, né, acuidade, ágil, são traços de armas. As armas, traços são aquelas palavras-chave. E eu sei que a adaga, por exemplo, tem acuidade e é ágil também. Então,
Eu posso, por exemplo, com uma adaga fazer um ataque furtivo, né? Claramente. Ah, e também eu ganho um ataque surpresa. É legal explicar que, ao contrário de outras edições, né, e outros RPGs também, aquela rolagem de iniciativa que determina a ordem do combate não é só rolar destreza, né? O bônus de destreza aqui depende da cena. Então, ataque surpresa é muito bom para chegar sorrateiro em um grupo de inimigos, porque se eu chegar sorrateiro e agir antes, eu vou ter vantagem, né? A criatura vai estar desprevenida contra meu ataque. Que funciona muito bem, né, junto com o ataque furtivo. Bom, além disso, eu ganho um talento de ladino. No primeiro nível, toda classe você ganha, né, um talento daquela classe. Então, eu posso receber esse talento de ladino da lista de talentos aqui na página 171, né? É uma ótima página para ladinos, né, para talento de ladino 171. Bom, e aqui na página 171, né, tem quatro opções de talento de ladino. Eu gostei do esquiva ágil, que eu acho que é bem a minha cara, que permite que eu ganhe mais dois na minha classe de armadura contra alguém que está me atacando, eu gasto uma reação, né? Posso fazer uma reação, que é uma ação que acontece fora do meu turno, né? Eu só posso fazer uma vez por round, mas se eu estiver vendo uma criatura me atacando, eu posso tentar me esquivar ali e ganho mais dois de bônus de CA. Então vou colocar esquiva ágil aqui no meu talento de classe aqui. Beleza. Bom, e a última coisa que eu tô vendo aqui de ladino é que eu também ganho um talento de perícia extra. Igual aquele que eu peguei do pechincha lá, pechinchador, agora eu posso escolher um outro talento de uma outra perícia também. Só que pra poder escolher um talento de perícia, eu preciso ser no mínimo treinado naquela perícia. Então vamos ver a lista aí pra escolher um talento bacana para as perícias que eu tenho treinado. Manufatura de Arapuca, que permite com que eu construa arapucas, né? Pequenas armadilhazinhas. Eu achei bem legal. Bom, chegou a hora de escrever os detalhes finais aí da ficha. Começando por terminar de anotar meus atributos principais aqui, que são 6. Lembrando que eu ganhei por atributos para ancestralidade, biografia, classe. E agora eu tenho 4 atributos que eu posso melhorar. Eu não posso escolher o mesmo atributo mais de uma vez nessa etapa, mas eu posso escolher desses 6, 4 atributos para ganhar mais 2, né? Quando você melhora, eu já disse, você ganha mais 2. Então, obviamente que eu vou escolher, primeiro de todos, destreza, né? Que vai para 18. Né? Isso todo mundo ganha, tá? Independente de classe, todo mundo ganha esses 4 atributos que você melhora depois. Então, eu já escolhi um, que é destreza. Eu vou melhorar a constituição, porque eu quero ter um pouco mais de vida. Aí, meu ponto de vida aqui, ó, modificador foi para mais 1, vai para 15, lembra? Que era 8 mais meu modificador de constituição, subiu para 15. 2, faltam 2, eu vou melhorar meu carisma. Para ir para 14, porque, pô, vendedor tem que ter lábia, né? Carisma, eu acho que eu vou melhorar. Eu acho que eu vou melhorar a força para não ficar com esse bônus negativo. Pronto. Tá pronta meus atributos aqui. Então, tô com força 10, destreza 18, constituição 12, inteligência 12, sabedoria 12, carisma 14. No processo de criação de personagem, você nunca consegue um valor acima de 18 aqui. Bom, e agora chegou a hora de fazer comprinhas. Bom, e na hora de comprar itens, você pode simplesmente ir direto para os kits de classe, se você quiser ganhar tempo e não ficar comprando um por um, né? Eu tenho um orçamento inicial. Se eu quiser customizar nos mínimos detalhes, eu posso ir fazer compras. Mas se eu quiser ir mais rápido na minha criação de personagem, eu vou direto aqui nos kits de classe e eu escolhi aqui o kit de ladino, claro, que é a minha classe, né? Bom, estou quase terminando, agora é só anotar os meus ataques aqui, ó. Os golpes corpo a corpo e golpes à distância. Bom, é isso aí, gente. Agora só falta decidir o nome do meu personagem para encerrar essa ficha. Eu vou escolher Nico, que é um nome clássico. Todo ladrão que eu faço chama Nico. Então tá aí. Nico, o Halfling intrépido, mercador, ladino, malandro, pronto para a aventura. E é isso, gente. Espero que tenham gostado. E falem aí dos personagens que vocês já montaram para Pathfinder. Lembrando que estamos na última semana do financiamento coletivo. Então, se você tem interesse no jogo, corre lá. Link para o financiamento coletivo está na descrição também. Tchau, tchau, gente!